Então, eu vou jogar aqui Roblox. E deixa o like, se inscreve. Som. Tô esperando carregar aqui. Se vocês quiserem que eu mostre um fato de craft, eu mostro. Vou jogar a mão. Da partida aparece um negocinho atrás ali do bloco. E daí aparece os três irmãos juntos. Tô aqui. Eu ainda tô com essa cor que eu coloquei ontem. Tô muito mal. Parecia uma mensagem da Pinky. Eu tô jogando aqui. Não tô tendo som aqui, não voltou. Daí ele saiu do jogo. Ué? Não tem nem. Quando as luzes apagarem, cara, e assim, ó, ping, co, ping, co, ping, co, daí, quando as luzes apagarem, daí, vai aparecer uma mensagem dela. Agora eu vou dizer que é impostor.
que ninguém veja tanto. Acho que é pra cá, câmera. Pra cá, acho que veio lá. Dentro. Eu sou do tem ponto. Não, tem como funcionar. Vocês já viram o reflexo? Olha que estranho. Agora não deu porque o rosa já fez. Eu vou ficar por aqui. Mas é super chique. Ah, não. Saiu do choco.